Estou vendo novamente os meus vídeos, porque este é muito fofo mesmo. Doodles, tinha doodles, vão ver, é muito fofo mesmo. Está a chover, um pouco, mas está. O meu pai está a cozinhar, vamos lá ver. Yes, boa lá, riba. Ah, ele diz que aquilo não sai. Não sai. Não sai. Já sai. Ok. O meu vídeo está a carregar. Está bem, 14%. 15%. E está aqui o meu Instagram. Podem ir lá ver esta foto nova favorita. Muito maravilhosa. Uma colaboração com a Debbie Arts, que é ela que faz o desenho, que por acaso está aqui. É esta. E eu pintei no iPad. Ficou assim, que maravilhoso. Adoro. Mesmo fixe. Comida? Quer filmar com gatas? Não, tem isso. What? Do chouriço estrubeiro aí. Arrozinho de tomate. Love it. Ok, vou pintar. Sai daí, óculos. Vou pintar. Vou pintar. Não vou desenhar roupa e cara e cabelo e tudo. E vou pintar. Ure. Ignorem a desarrumação, tá? Parece o fim do mundo aqui. Porque o meu pai estava a desenhar. Eu desenhei-lhe uma árvore de Natal. Esta árvore de Natal. Aqui a árvore de Natal que eu fiz. Ah! Quer saber? Tiraste a parte do lado. Faz a capa, só de cima. Já fiz uma, agora vou fazer. Vou pintar, passar a caneta e pintar a seguir. Pai, mostra o teu. Ele está a desenhar o mesmo que eu. O resto do cabelo. Oh, vês como é que tu disse? Giro. Não pões melhor que o meu. Deixa ver o chão. O chão. E yeah, muito quieto, muito quieto. Vai continuar. Fica mais branquinho. Este não é um vlog, por acaso, é um vídeo normal, mesmo do canal. Enquanto estou a fazer lulas no forno com batatas, parecem fritas sim, mas estão no forno, são saudáveis.
Está aqui o meu desenho acabado. Acabei, finalmente. Demorou tipo a tarde toda. É verdade, demorou a tarde toda lá. Todo lá. É meia-noite e 13, literalmente. Meia-noite e 13. Eu acabei. Acabei agora esta. E estou a ficar com pouca bateria. E estão assim. Vou fazer aqui o meu perfil. E o meu pai também desenhou aqui esta. Que é a azulinha. Que fica muito cute.